Bom dia, gente. Eu vou mostrar algumas flores que eu tenho que tem aqui na chácara aqui, que nasce planta espontânea. E se alguém de vocês souber, aí vocês deixam nos comentários aí, tá bom? Que flores são essas aqui, ó. Na região de vocês aqui eu conheço como flor da ritirana, que é aquela uma plantinha que dá umas ramas, ó, e vai enramando nas plantas, então chama ritirana. Agora essa daqui, ó, essa daqui eu já não conheço, gente. Que flor que é essa aqui, ó? Certo? Agora eu vou mostrar outras aqui pra vocês. Aí vocês vão falando aqui, ó. Aqui tem outra também, de ritirana, ó. Uma cor bem bonita. Nem sei que cor é essa, é uma corzinha meio azul, meio quase roxa. Deixa eu ver se tem mais. Essa aqui, gente, ó, é a flor da... aquele negócio lá que como que é o nome? Não, não é verduega não, é serralha. Serraia, aqui na nossa região em São Paulo, na região de Votorantim, Sorocaba, aqui ó, chama como serralha. Isso aqui serve para fazer salada, certo? Essa daqui também eu não conheço, que florzinha que é essa daqui, ó. É aquela uma que você sopra e ela voa, ó. Ó lá. Deixa eu ver se tem mais aqui para baixo. Aqui tem, mas é da mesma aqui, ó. Essa aqui eu não sei, gente. Se vocês souberem aí, deixa nos comentários aí. Às vezes até alguma coisa que dá pra fazer um chá, alguma coisa, e a gente passa despercebido e não sabe. Essa daqui, gente, ó, dessa florzinha bonita aqui, depois da flor, como vocês observam aqui, ela dá tipo uma frutinha aqui, ó, embaixo aqui, ó. Ó aqui ela aqui, ó. Mas não sei se serve para comer também não, isso daqui, ó. Tem bastante essa época de chuva agora, parece. Eu sei que é doce, viu, gente? Aquela frutinha roxa ali, ela é meio adocicada. Deixa eu ver se eu acho mais alguma flor aqui pra baixo. Mas ali pra cima tem. Eu vou lá pra cima mesmo, aqui pra baixo não vai ter não. Vou aqui por dentro aqui, eu já mostro pra vocês ali, gente. Tem umas flores ali que é bonita, mas eu não sei que flor que é. Olha, gente, essa florzinha aqui, que bonita, ó, que legal, bem pequena, ó. Meia roxinha, meia avermelhada, meia roxa. Ó, isso aqui também eu não sei que flor que é essa não. Se alguém souber aí, já deixa aí nos comentários aí. E essa frutinha aqui, gente, vocês conhecem na região de vocês como? Com o quê? Como? Aqui, ó. Essa aqui eu conheço como Maria Preta. Isso aqui você pode comer, ó. Olha lá. Não em grande quantidade, né, gente? Ó. Ela é uma fruta bem docinha. Essa aqui eu vou comer. Tá bem docinha, viu, gente? Pronto, limpei o pé também. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente, mais flor. Vamos parar de enrola. Vou mostrar umas flores pra vocês aqui, que é bem mais bonita do que aquelas ali. É claro, cada uma tem sua própria beleza, né? Mas essa daqui, ó, é uma das plantas espontâneas que nasce aqui na chácara, que eu acho mais bonita, ó. Mas eu não sei que flor que é essa daqui, ó. Olha, ó, depois que ela cai a flor, o que que fica aqui? Não sei se vai dar uma baja aqui o negócio. Mas provavelmente ela dá alguma semente, porque todos os anos nascem essas plantas aqui, gente. E tem bastante, viu? Ó. Olha lá, gente, antes da... Ó, esse aqui é o botão dela, ó, do jeito, parece um bico de um passarinho, ó. Aí. Vai abrir todas aqui, ó. Essa aqui já tá aberta. Vou mostrar uma aqui que tá com duas, gente. Olha lá. Aqui tá com duas. Vou mostrar bem as características dele aqui, gente, pra vocês verem. Depois vocês deixam nos comentários aí, ó. Pra ver se vocês conhecem que flor que é essa daqui.
Pergunta aí pra alguém que sabe, quem não souber aí, deixa nos comentários aí. Olha, gente, quanta beleza aqui, ó. Tá cheio de bichinho aqui se alimentando do néctar que elas produzem, ó. Certo? Tem um buracão feio aqui, gente, ó. Cratera doida aqui. Vou mostrar mais pra cima ali, gente, que tem mais. Ali pra cima tem bastante dessas flores aqui. Vou mostrar pra vocês ali onde tem bastante mesmo. Pra vocês verem como ela é bonita. E essa época agora fica tudo branquinho aqui. Olha lá, gente, aqui já dá pra vocês observar, ó, quanto que tem aqui dessa flor. E todos os anos nasce. Nasce assim, ó. Sem ninguém plantar, sem nada. Só a própria natureza que se encarrega de fazer essas coisas. Pra gente contemplar, pra gente... Olha aí. Olha quanta tem aqui nesse ramo aqui, gente, ó. Conta aí comigo aí, ó. Tem uma que não tá aberta e tem 4 abertas, ó. Olha que beleza. Pra quem gosta de flor, aqui é o paraíso. Olha lá. Né? E tem umas aqui que tem 4, 5, gente, que ainda vai abrir. Ó. Essas aqui, gente, vão abrir ainda. Só que tem 4. E tem uma meio que aberta. Só que essas aqui ainda vão abrir ainda. E tem umas bem novinhas aqui, ó, que não abriu ainda. Ó, do jeito aqui, ó. Essa aqui tem 5 botão aqui, ó. Certo? Essa que é bonita né, gente? Até ver se ela tem cheiro. Tem um cheirinho bem levinho. Cheirinho bem suave. E tem umas flores assim, né, gente, que... Tem umas flores assim do mato assim que é fedida. Mas essa daqui tem um cheirinho bem levinho mesmo. Não sei explicar pra vocês que cheiro que é, mas é um cheiro bom. Vou mostrar aqui, gente, mais um pouquinho aqui. Quanto que tem pra lá, ó. Pra lá tem bastante, ó. Olha isso aqui, gente. Olha que belezura, ó. Santo Deus. É como a natureza é linda, né? Só que às vezes a gente passa tão despercebido o tempo, a gente fica na correria do dia a dia e acaba não tendo tempo para contemplar, para curtir tanta beleza que Deus deixou para nós. Ó. Muito bom. Muito bom. Quem gostar do vídeo, gente, deixa aquele joinha aí para ajudar o canal, tá bom? Convido a quem não é inscrito no canal ainda a se inscrever, tá bom? E eu vou mostrar mais. Vou aqui pra cima que tem bastante flor aqui. É tudo da mesma, mas a gente não se cansa, né, de ver isso não. Olha isso. Eita, beleza, meu filho. Gente, então tá dado o recado aí. Quem souber que flor é essa aí que eu mostrei, deixa aquele joinha, aquele like aí pra tá ajudando o canal. Convido a quem não é inscrito a se inscrever no canal. E ali é a chácara do Cláudio, aquela ali que vocês estão vendo na frente ali, ó, da casa para baixo. Aquele espaço ali entre o mato e aquela casa ali, ó. Olha lá. Mato sem dó. Vamos lá. Valeu? Fiquem com Deus, gente. Até o próximo vídeo. E peço que desde já Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau.